Olá, amigo sobrevivente, este é o Manual do Survival e em nosso primeiro vídeo nós vamos falar um pouco sobre isca de fogo. Sim, isca de fogo. Bom, todos sabemos que o fogo é um dos recursos mais importantes que nós podemos ter numa situação de sobrevivência e saber iniciar o fogo da maneira correta pode fazer a diferença entre a vida e a morte. E, bom, sem uma isca de fogo adequada, você possivelmente não vai conseguir iniciar a sua fogueira, o seu fogo, enfim, o que quer que você esteja fazendo, e, consequentemente, você não terá os benefícios do fogo a seu dispor, como, por exemplo, ferver água, cozinhar alimentos, purificar a água, purificar alimentos, cozinhar. Em alguns ambientes frios, por exemplo, o alimento quente ele pode te fornecer temperatura corporal e economizar suas calorias que o corpo gasta para poder gerar um aumento de temperatura. Ele gera conforto, ele dá um aumento na moral do grupo, se você estiver sobrevivendo com o grupo, dentre outros benefícios do fogo que nós vamos citar aí ao longo dos nossos próximos vídeos. Bom, eu vou explicar um pouco a respeito das iscas de fogo mais disponíveis no ambiente natural ou mais facilmente obtidas. E eu vou tentar colocar imagens desses tipos de iscas e materiais para facilitar a compreensão de todos. Há muitos tipos de árvores e plantas que fornecem iscas interessantes e que não são tão naturais e comuns no Brasil. Você pode se deparar com uma, não necessariamente estando fora do Brasil, ok? Bom, para começar, vamos falar sobre a casca de uma árvore chamada bétula. Ela é uma árvore esbranquiçada com linhas horizontais escurecidas e a casca dessa árvore é bem fina, de certa forma rígida, e ela contém vários óleos essenciais, então ela é uma casca muito inflamável, ok? Normalmente ela pode ser utilizada juntamente gravetos secos para iniciar o fogo após a introdução da sua isca no ninho. No entanto, você pode precisar dela e pode utilizá-la como isca de fogo diretamente. Para isso, você pode cortar pequenas tiras dessa casca ou então raspar a parte externa dela com uma faca, juntar uma espécie de pó que vai incendiar facilmente, ok? Próximo item é a casca interna de árvores como o cedro, o olmo vermelho ou a castanha portuguesa. São árvores tão comuns no Brasil, mas a casca interna dela picotada ou esfarelada, se a árvore estiver apodrecendo, uma excelente isca de fogo, ok? Tradicionalmente há aras finas de madeira, mas existe uma forma muito interessante de se fazer isso, que eu particularmente gosto muito, que é a utilização de um apontador de lápis e um graveto fino. Então você aponta, entre aspas, o graveto de forma a liberar aquelas aparas bem fininhas. Essas aparas são um pouco mais difíceis de acender que outras iscas, mas com um pouco de persistência você vai conseguir, ok? Grama ou samambaia ou musgo morto e seco. Vai ficar amareladinho, excelente, pega fogo muito facilmente. Palha, serragem, pega fogo muito fácil. Tudo isso, lógico, se estiver seco, porque é tipo de material molhado não vai pegar fogo, tá, galera? Raspas finas da casca de árvores coníferas. Então você chega na árvore, ela tá lá verde, né, viva, e você faz pequenas raspas ali, raspagens na casca dela, extraindo um pozinho, uma serragem fininha. Isso pega fogo muito fácil. Os pinheiros, os galhos de pinheiros, eles contêm pequenas
agulhas, as folhas deles são agulhas. E essas agulhas, se elas estiverem secas e mortas, obviamente, amarelada, também são uma ótima isca de fogo, pega fogo bem fácil. Madeira podre, de forma geral, se ela estiver seca, geralmente se ela não estiver em contato com o solo, ou a parte mais interna do tronco, se ele estiver em contato com o solo, ok? As pinhas, que são os estróbilos das árvores coníferas, aqueles pinhões secos, você pode utilizá-los diretamente no fogo, para iniciar o fogo, como você faz com a casca de bétula. No entanto, se você esfarelar essa pinha e retirar os grumos maiores e usar só o farelo mais fino, ele pega fogo muito facilmente, pode ser utilizado como isca, ok? As árvores coníferas também produzem uma resina. Os pinheiros produzem uma resina em sua casca e geralmente essa resina fica escorrendo pela casca. Você pode pegar essa resina, se ela estiver enrijecida, quebrar com o cabo da sua faca ou um outro tipo de ferramenta, e aquele farelinho pega fogo muito facilmente também, uma resina altamente inflamável, tudo bem? Penugens menores e mais macias de aves também podem ser utilizadas como iscas de fogo. Cabeças de sementes secas e fibrosas, são sementes mais parecidas com algodão. Um exemplo é uma árvore que se chama... uma planta, uma flor, que se chama, o nome científico dela é Camellium angustifolium. São plantinhas roxas, são flores roxas. E as sementes delas parecem com algodão. Quando estão sequinhas, pegam fogo facilmente. Sementes imaturas, dentro daqueles bulbos de uma planta, de uma flor, se chama cardo, tá? O gênero é Cynara, ok? Também parece que o algodão pega um fogo muito facilmente. Fibras vegetais, em geral, finas e bem sequinhas, pega fogo facilmente. Alguns fungos muito interessantes para ser utilizado como isca de fogo. Isso não tenho visto isso na comunidade aí do sobrevivencialismo, do survival, pelo menos no Brasil, como um costume entre o pessoal, mas é bem funcional utilizar. E alguns fungos são conhecidos como bufas de lobo, em inglês são as puffballs. São fungos esféricos, quando eles estão mais secos e são pressionados, eles vão liberar uma pequena nuvem de poeira. Esses fungos, se você pegar a casca e tirar finas camadinhas e tirinhas dele, ele pode ser utilizado como fogo, como isca. São os gêneros Lycoperdon, Calvatia e Calbovista. Inclusive, alguns desses fungos são comestíveis. Nós vamos falar dos fungos comestíveis em um outro episódio. Partes de um fungo que se chama casco de cavalo, abaixo da casca branca dele, normalmente branca, vai ter uma camada urticanela mais fibrosa. Essa camada desse fungo é altamente inflamável, pode ser utilizada como isca, e o nome científico deste fungo é Fomes fomentarius. Ele é chamado de casco de cavalo porque ele fica parecendo um casco de cavalo incrustado na árvore. Normalmente ele cresce em troncos de árvore, ok? Também é um outro fungo conhecido como bola de carvão no Brasil, e o nome científico é Daldinia concêntrica. E esse fungo, basicamente, o que você precisa fazer é parti-lo ao meio e utilizá-lo diretamente como fungo. Ele parece um pedacinho, uma bolinha de carvão, literalmente. Folhas de palmeiras secas
filamentos da pele do bambu, principalmente se ele estiver mais seco. Penugem, aquela penugemzinha, aquelas bolinhas que dá na roupa, você pode coletar aquela bolinha da meia, da sua luva, das costuras da roupa, dos seus bolsos, enfim. Agrupar aquelas bolinhas que funcionam muito bem como isca de fogo, ok? O tecido carbonizado, que é um dos melhores, uma das melhores iscas que existem. Você obviamente tem que prepará-la antecipadamente e consiste em basicamente você esquentar, aquecer um pedaço de tecido, um trapo, qualquer coisa assim. Você vai aquecer sem queimar esse material. O método mais prático de se fazer, você pega uma pequena latinha, faz um furinho bem pequeno na tampa, coloca o tecido lá dentro, tampa e leva ao fogo, na fogueira, no fogão a lenha, na churrasqueira, em qualquer lugar. Pode ser diretamente no fogo, não tem problema. Vai sair uma fumaça branca depois de algum tempo, a partir daquele buraquinho que você fez, e quando a fumaça cessar, você retira a latinha do fogo e o seu tecido carbonizado estará pronto, ok? Ele pega fogo muito, muito fácil e você deve manter ele fechadinho na latinha para evitar que ele absorva a umidade, senão ele não vai funcionar, ok? Aparas de bambu, o pessoal utiliza bastante isso no Brasil. E itens mais comumente utilizados, como por exemplo algodão embebido em vaselina ou álcool, ou o pessoal costuma utilizar muito o absorvente feminino embebido em vaselina ou glicerina. Pólvora também pode ser utilizado e ela é muito eficiente. Então pessoal, esse foi o nosso primeiro vídeo. Eu tentei aí trazer para vocês iscas de fogo bem diferenciadas, bem diversificadas, que você vai conseguir aí em vários ambientes diferenciados, do frio, do ártico ao calor, do deserto, onde quer que você esteja, você vai conseguir achar a isca ideal para te ajudar a acender o seu fogo, cozinhar a sua comida e purificar a sua água, beleza? Então continua sintonizados aí com a gente, que mais vídeos virão aí nos próximos meses, trazendo mais material interessante para todos vocês. Um abraço.